Daniel Carriço, o central que esta noite faz dupla com Polga, a corresponder num cabeceamento a um cruzamento de Polga, lance dos centrais leoninos a resultar no primeiro golo do Sport. É, e na primeira expulsão de alegria em Alvalade, de facto, o lance entre os dois centrais, a bola a sobrar para Polga, depois de um remate enrolado de Ricky van Wolfswinkel. Carriço estava na zona do ponta de lança para encostar pelo fundo da baliza do Gil Vicente. 1-0 para o Sport. A bola é metida para trás. Carriço aparece ali na pequena área a calhar para o seu auxiliar a assinalar a respectiva grande penalidade. Wolfswinkel sai lá a partida a bater. Sim, parece haver aqui alguma força demais no empurro. Não conseguiu chegar ao ponto pé forte do avançado. O Sporting frente à equipa de Rui Vitória, mas tinha marcado aqui em Alvalade dois golos frente ao Vitória de Setúbal. E aí está o holandês a proporcionar aos companheiros, ou seja, num cruzamento de João Pereira, Capela a finalizar, ele que é perito nas assistências. O que é certo é que é já a segunda jornada no campeonato. Rápido. João Pereira pelo lado direito na área, a ver muito bem Wolfswinkel e Capel, o cruzamento para o Adriano, ainda toca na bola, mas não evita o terceiro do Sport. O Sport em campo a aproveitar bem os cruzamentos, numa jogada em que o cruzamento parte do lateral direito e é finalizado pelo extremo esquerdo da equipe. Consegue ali o primeiro remate, mas depois Capel na recarga, completamente à vontade para fazer o quarto golo do Sport. É, isso não é inédito, será pelo menos raro o Diego Capel marcar dois golos de cabeça, desta vez com a Carrinho, com algo feliz a ganhar alguns ressaltos. Depois Adriano ainda no gol, golo ao peruano. Capel só teve que encostar, desta vez um golo com grau maior de facilidade para os que marcou de Roberto, um cabeceamento com a bola a bater ainda ali à frente de Rui Patrício, um momento fatal para a defesa do Sporting, que distraiu-se e Roberto foi ao ataque fazer o golo de honra para já do Gil Vicente. Ainda os adeptos aplaudiam Diego Capel, que retribuía com aplausos. Muitos se estariam a olhar para o espanhol, nem viram o golo de Roberto, que com este cabeceamento acabou por silenciar provisoriamente Alvalade. Primeiro golo do avançado brasileiro esta temporada. É um grilheiro. Um para o Sporting, Pajinov também a bizar, a não fazer por menos o búlgaro que entrou e marcou aos 79 minutos, repete agora com este desvio ao segundo poste e é só sorrisos do lado do Sporting. Sim, Domingos Paciência dizia exatamente isso, que o plantel estava a sorrir bastante e estava alegre com um grande passo de Carrilho a procurar a zona interior, a ver a desmarcação do Rubio, se não me engano. Faz um cruzamento ao segundo posto e com dois avançados permite ao Sporting ter estas funções. Van Wolfswinkel é mais... A procura do golo do primeiro no campeonato com a camisola do Sporting, numa arrancada de Carrilho, que mudou de flanco e acaba por resultar em cheio. É, e Carrilho merece de facto destaque, já que tem entrado muito bem, quer pelo lado direito, quer pelo lado esquerdo, entrou muito bem na partida, a oferecer agora o golo a Bojinov, o primeiro com a camisola do Sporting. Parece-me que não está exemplo para o guarda-redes Adriano, embora tivesse um colega de equipa. A bola passa corpo do guarda-redes do Gil Vicente.